No dia da votação aqui, no dia 21 de fevereiro, das contas de Paulo, cheguei em casa, aí o meu menino caiu e chamou, na cidade de Caio, meu filho, disse, papai, vem aqui. Aqui tem umas pessoas falando de você, que você votou da de votos. Foi mostrar aí. Uma senhora casada, desocupada, que tem um marido, que não tem um controle, porque a minha mulher, dona Cilda, jamais entraria no Facebook para falar de uma mulher, ou falar de um homem, e outras vezes. Não é machismo, não. Por quê? A nossa cultura é muito equilibrada e responsável. Mas a dona Cilda, ela jamais faria um negócio daquele, pegar o Facebook e postar. E postar coisas, agredindo com palavras, dando risada, deboche. E ela disse assim, rapaz, essa mulher que tem marido, tá, é que essa mulher está doida. Porque eu podia entrar agora também, mandar meu menino, que eu não sou muito afeiçoado, esse bichinho aí, da, como diz o Neve, botar umas coisinhas contra ela. Mas eu me resguardo, não veja isso, porque isso é perigoso. Aceito democraticamente a decisão do povo. Agora de mané, de um dos vermelhos, de um mané de tigela, ficar falando com o vereador, eu não aceito. Você criar um fato inverídico, que não aconteceu, com a tentativa de eu não gosto, eu sou adversário da Adriana, eu sou adversário da dona Maria, adversário do outro lá, aí eu vou para a internet, me sento. Pois essa senhora, eu chamo de senhora, uma senhora casada, desocupada, que não tem o que fazer, a dona Cilda não faria um negócio daquele. Eu disse, eu vou conversar com o marido dessa mulher. Essa mulher precisa dos conselhos. Como é que uma mulher casada, Adriana, se ocupa a um papelão desse que aposta coisa? Fala de Deus e do mundo! Fala de Deus e fala do campo! Ela fala, ela nem fala. Então é uma desocupada, porque a dona Cilda, dona Maria, ela não tem essas coisas não. Flerta assim que minha mãe vai fazer melhor para os filhos, para meu filho, para ir a Fortaleza, para estudar, para trabalhar, para a educação chega, cuida da casa, costura, cuida do marido, dos filhos. Quando termina, vai dormir cansada. Então essa senhora ela é desocupada. Para não dizer de radia, porque ficar falando dos homens dos outros. Dos homens alheios pela internet, não tem o que fazer. Muito obrigado.